Natal, Rio e Porto Alegre. A galera pediu, você vê de novo. Santiago é o nome dele, mas pode chamar de Sombra também, não é, Santiago? É o Sombra, né? Ah. Isso aí, Léo. Nós estamos aqui no salão de... Deixa eu te dar um beijo na boca. Outro. Tá vendo, Brasil? Tercinha, eu beijei a Tercinha, eu tô parecendo a Tercinha, mano! Essa velhinha feitada! Estamos aqui, subindo no palco. Nosso mapa cultural está invadindo o palco da Fall Guys, a banda que vai entrar. E aqui encontramos... a um... Si encontramos o Treme Treme, vamos a entrar aquí. Chin, chin. Estamos aquí, estamos en el camarino de Treme Treme, con curupita. Estamos pegando casi en panos menores. Mas no vamos a mostrar la parte de baixo porque es para todo público. Ay, qué vergüenza. Mas Treme Treme, ¿qué achó de ese proyecto? ¿Cómo se sintió en esa estrella? 50 años de casado no es fácil. A gente, ¿cómo es que se dice? Conta a história, conta a piada, a briga. Agora o que é que eu faço com o vácuo da minha solidão? Eu troquei meu quintal ensolarado por uma nave aos pedaços,
uma viagem rumo à escuridão. Que podemos ser felizes, mas não dá pra disfarçar. Thank you.